Estamos chegando aqui na tela do nosso To Play, senhoras e senhores. Estamos começando o nosso Peladinha. Estamos com pessoas #nervosinhas aqui. E claro, a gente vai mostrar pra você... bolinha na tela, sim, senhoras e senhores, sim. E ela está aqui, Rayane Guimarães, que está P da vida. P? Nossa, gente. Roubaram o meu timão dentro da arena. Você vê como foi a crise. Foi um assalto à mão armada no Corinthians. Como não deram aquele gol do meu ídolo, Danilo? E já tem gente aqui, ó, me zoando aqui, falando então... que como roubou, roubar ele já é ladrão. Ah, olha, hoje vou caçar briga com você, São Paulino, palmeirense. Tô, ó. Tá nervosa. Tô nervoso. Roubaram o meu timão. Joga lá. Chupa, português de Itaquera, o Márcio Oliveira falou. Ó, aqui pra você, ó. Boa, garoto! Acertou na mosca! É, o Cristiano Santana não tem como roubar esse, ele já é ladrão mesmo. Ah, isso, Cristiano! Vai roubar demais! Mas antes disso, muito boa tarde, obrigada pela sua presença aqui no nosso Pelada, do nosso To Play, esse programa gostosinho que nós fazemos assim, vestidos, pra falar da pelada, que é sempre o final de semana. Sim, gostou do trocadilho? Sim. Muito Rayane bem. Guimarães, que agora é comentarista de futebol ao vivo no Facebook. Convide as pessoas pra assistir você. Gente, verdade, as pessoas de Birigui, eu estarei lá quarta-feira, junto com De Geva, para fazer os comentários da final da Copa dos Comerciários. É transmitida ao vivo pelo Sesc Birigui. Sesc Birigui, obrigada pelo convite. Vamos lá falar de futsal de alta qualidade. Vamos bater uma pelada legal lá e eu vou estar junto com o Negueda. Negueda, animal. Negueda, eu nunca sei falar o nome dele. Sensacional, é isso, parabéns, viu? Fiquei muito feliz, orgulhoso, mas pare. Bom, vamos lá. Mentira, ele me zoou o domingo inteiro. Senhoras e senhores, ó, vamos lá, rodada 33. Ó, se tivesse gravado e a gente tivesse recuperado o que eu falei na quinta-feira, deu quase certo. Deu quase. Ó, o Palmeiras foi quase campeão essa rodada, quase. Só faltou ganhar do Atlético e só faltou o Ceará fazer mais um golzinho no Inter. Mas eu falei que o Ceará ia engrossar o caldo. Não, sim. Não, mas, gente, ó, 97% garantiu, ó, 97% já em download, fechando. Sabe quando o download tá acabando? Que demora um pouquinho pra acabar? Tá lá. É o Palmeiras. É o Palmeiras. Palmeiras, campeoníssimo. Campeoníssimo. Não tem... Com méritos. Não, tem o Fluminense agora. Não, não é isso? Depois acho que é o Vitória... Tem Chapecoense, ó, é Fluminense, Chapecoense, Vitória, Vasco e tem mais um. Mas são 5 jogos ganháveis. Ganháveis? Sim, são 5 jogos ganháveis do Palmeiras, os próximos 5 jogos. Você não acha? Porque os adversários do Palmeiras estarão lutando para também qualquer coisa, tipo, ou para não cair... Opa! Hello, Mota! Nosso produtor! Maíta, liga depois, filha! Maíta. Então, mas ó, voltando aqui, o Palmeiras tem 5 jogos ganháveis para as próximas 5 rodadas. Então, eu acho que o Palmeiras precisa de mais 4 pontos, né? 4 pontos. Precisa de mais 8 pontos, na verdade. Não, precisa de mais 4 pontos pra ser campeão. Tá, o vice tá com 62. 62. O Palmeiras tá com 60. O Flamengo não chega mais, já era. O Palmeiras tá com 67. Precisa de 8 pontos. 8 pontos em 6 rodadas. Ah, então, precisa de mais 4 pontos. Precisa de uma vitória e um empate, é campeão. É, uma vitória e um empate. Uma vitória e um empate dá o título pro Palmeiras. O Palmeiras tem 5 jogos ganháveis, que é com Fluminense, Chapecoense, Vitória da Bahia. Então eu acho que o Palmeiras... E ainda vai ajudar o Corinthians na reta final. Será? Se vai ganhar de Chapecoense, de Vitória, que são os times que estão lá embaixo. Né? Mas enfim. Eu acho só de se dar uma zebra, mas o Palmeiras ontem levou um sufoquinho do Atlético Mineiro, principalmente no primeiro tempo. Sim. O Atlético Mineiro tomou conta do Estádio Independência lá, fez um bom jogo, foi um golaço do Elias. Pode pôr. Põe, tem gol aí? Não tem? Tem gol do Elias, mete pau aí, as Palmeiras. Já vamos meter o líder aí, ó. Já mete o líder, aí. Mete o líder na tela, então continua. E eu acho assim, aí, eu acho que aquele pênalti, foi pênalti no Bruno Henrique? Foi pênalti. Olha lá, olha o gol. Olha lá. Vamos lá. Olha o Elias, pá. Olha o golaço. Ai, é louco. Corinthians, no Corinthians ele fez muito isso. É louco. Centésimo gol da carreira do Elias, mas que golaço. Gol da, é, pra mim, o gol da rodada. Olha que golaço. Pegou na veia. Muito bom. E aí, o Palmeiras teve que descolar um pênalti. Aí esse pênalti, ele não ia, primeiro que não ia alcançar nunca. E aí foi juvenil o atleta do Atlético Mineiro. Ah, mano, olha lá. E você só via torcedor do Palmeiras ligadinho entre Ceará e Bruno Henrique, ó, bem batido, hein? Outro cara bem batido, outro cara que merece seleção. Merece, bem batido, joga muito. O Palmeiras não teve Dudu. É. E o Palmeiras sentiu, hein? O Dudu. O time não tinha velocidade, o time não tinha velocidade, o time não andava, o time do Palmeiras não rodava na frente. O Deyverson, por incrível que pareça, foi muito bem ontem. Foi fez muito uma bem jogada ontem. Perigosíssima que não resultou no gol, mas... Sim, o Guerra, um gol absolutamente inacreditável ontem no começo do jogo. Mas enfim, o Palmeiras fez um time que está lá na frente, está jogando com um time fortíssimo, que está no G6 também, que é o Atlético, que acho que hoje perde o G6 para o Santos. Acho que o Santos hoje ganha tranquilamente da Chapecoense. E aí, mas o Atlético Mineiro foi bem ontem. A torcida, depois de 4 ou 5 jogos, parou de vaiar o time, viu que o time jogou bem, mas jogou com o líder do campeonato, com o praticamente campeão do Campeonato Brasileiro do ano, né? O Palmeiras, você vê que o Palmeiras é um time complicado, né? Difícil de mudar, né? Saiu o Bigode, entrou o menino que era lá do Fluminense. E notícias agora de última hora do Palmeiras, né? Pra quem não sabe, estava tendo o julgamento do Felipão e Deyverson. Deyverson vai pegar 2 jogos de suspensão. E o Felipão vai pegar 1. O Alexandre Matos vai ficar suspenso por 15 dias. Então eles não enfrentarão o Fluminense, que foi aquele rolo que teve com o Ceará, não é? O Lisca doido lá e tal e tudo mais. Então, pra ir, Deyverson e Felipão estão suspensos pelo STJD, que é o Supremo Tribunal de Justiça Desportiva do Brasil. Não sei se vai caber recursos, mas enfim, estão suspensos. Então vamos lá. Então, o Deyverson não enfrenta o Fluminense agora e no final de semana não joga. Isso, o Felipão também não vai pro banco de reservas. Exatamente. No jogo da quarta-feira. Vai ficar com a comunicaçãozinha. Tem aí, Palmeiras é campeão. Chupa Corinthians. Tá bom, Paulo. Tá bom, Paulo. Mas roubaram o meu timão e isso você tem que admitir, porque aquele gol dentro do gol do Danilo. Sim. Pô, que isso. Passaram a mão no timão. Luiz Henrique, passaram a mão, o pano, tudo. Meteram a mão na bunda do timão. Exatamente. Pronto, falei. Boa tarde pra vocês, Márcio André Chirazawa. Boa tarde, Marcião. Vamos colocar o gol, gente. Gente, o Paraná ganhou. Parabéns pro São Paulo, campeão do primeiro turno. Boa, Leno. Põe o gol do Paraná, por favor, merece. Merece? Não, o Paraná ganhou, gente. O Paraná ganhou, Brasil. Já tá com as trouxinhas. Foi lá na Independência, no sábado. Olha lá, ó. Contra o América Mineiro? Foi, olha lá, ó. Ê, Paraná, que eu amo. O Andrei. Já tá com a malinha pronta. Gente, voltando a falar do Atlético Paranaense, você viu que o Ricardo Oliveira ficou 30 rodadas sem levar o cartão amarelo pra não ser suspenso. Aí agora ele tomou. Olha só, gente. Que coisa, 30 rodadas sem levar cartão amarelo, porque senão ele seria suspenso. Sensacional essas curiosidades do futebol. Impressionante. Paraná, obrigado, parabéns. Volte sempre para a Série A. Mas já deu tchau. Vocês são sempre bem-vindos. É bom que vocês sempre garantem 3 pontos para os nossos times. E para o Corinthians. É incrível. E o América Mineiro, que estava fazendo uma boa campanha, começou a cair, tá na zona do rebaixamento. E o Adilson Batista, que era técnico há 10 rodadas do América Mineiro... Caiu? Caiu. Pegou o Aguirre? Já era. Pegou o Aguirre, já foi tudo no... já era. Bom, a gente teve o Atlético Paranaense, ganhou 2-0 do Cruzeiro. E a gente teve Corinthians e São Paulo. Vou falar de Corinthians e São Paulo? Não! Corinthians e São Paulo, 1-1 na Arena Corinthians no sábado. Não, na verdade, posso falar? Pode, vai você. 3-1 pro Corinthians, fora o baile, se não fosse o juizão. 3-1 pro Corinthians. Porque, ó, foi gol do Ralf, gol do Danilo e foi pênalti no Romero. Sim. Então, 3-1. 3x1. 3x1. Só caiu o juizão, viu que não ia rolar muito, entendeu? Que o Aguirre tava meio, já vou ajudar o Aguirre, porque tem na súmula, e você pode conferir a súmula, que diretores do São Paulo foram lá dentro cumprimentar a equipe de arbitragem pra fazer o quê? Coisa me fala. Hein? Não, mas cumprimentar é tranquilo. Eu falei que ia dar Corinthians, mas roubaram a gente, o Alex Vergueiro. Boa, Alex. Verdade, é verdade, roubaram. Verdade. Eu falei que no final podia dar empate. É. E deu, mas ó... Ó, quem tá aí? Melhor já ir se acostumando. Acabou a ajuda do árbitro. O Lula tá preso. Boa, Flávio. Muito boa. Mas vai te catar, jogo. Flávio. Vai, Corinthians. Não, vai não. KKK. Segundona vem aí. Não, Hugo. Não, o segundo não vai cair. Mas era importante o resultado pro Corinthians. Mas... Como o São Paulo foi apático, né? Como que é? Floresta Terra Querida. Apresentadora gata. Ah, obrigado, Floresta Terra Querida. O que será uma Floresta Terra Querida? Floresta Terra Querida é 40 minutos fazendo maquiagem, fi. Você não tem noção. Nossa, quando isso aqui sai, você não vai querer me ver. Não, é. O Miguel Batista chora. Chora o quê, gente? Meu Deus, foi roubado, roubado. O choro é livre. Ah, eu acho gente, legal vamos... vocês aparecerem, né? Porque quando roubam para o Corinthians, nossa, é um Deus. O Corinthians vai perder a taça porque ele tá com dívida. Não, Paulo, já tá tudo acertado, fica tranquilo. Já pagaram. O Leonardo Souza, e que lá embaixo ninguém ganha nada... Ganha um monte de demissão lá, um monte de time desmontado. Mas, ó, falando de Corinthians 1, São Paulo 1, o que que foi? Põe aí mais um. Pro Corinthians só? Pro Corinthians só escorregar. Mas vamos segurar. Tá, mas assim, mas não vai cair, não. Falando do jogo, o Corinthians foi melhor. O Corinthians foi, por mais que teve um jogador a menos durante o segundo tempo inteiro, o Corinthians foi melhor que o São Paulo. Isso é... Não tem justificativa, entendeu? E o São Paulo apático, parece que é um time que tá com problemas sérios. E esse gol do Ralf, meu amor, isso é gol de corintiano, de raça. Golaço. E isso mostra muito a fase que o São Paulo está vivendo, que vem aí de uma decadência no retorno. É um dos piores times do retorno, junto com o Corinthians. E aí, tudo aconteceu... E aí veio a demissão do Aguirre. Esse gol também é ridículo Brenner, o Corinthians tomar, né? Não pode tomar. E presta atenção, é que a gente acha que não vai ter a imagem inteira. Pode tomar esse gol. Mas o Neném pegou o Brenner, foi até o campo. Eu não sei se vamos ter. Olha só como ele não... Ah, não vai ter. Ele não cumprimenta o Aguirre. Gente, o Aguirre estava esperando o abraço do gol e Neném não cumprimenta o Aguirre. Foi cumprimentar os companheiros. Isso mostra que o vestiário do São Paulo não estava favorável para o Aguirre. Ontem, o PVC, que é da Fox Sports, que é um grande comentarista esportivo, disse que ligou pro Leco e o Leco falou que, além dos maus resultados que o São Paulo vinha enfrentando, tinha sim um problema de gestão de elenco, do qual o Aguirre já não estava mais conseguindo gerir. Na minha opinião, eu acho que tem dois jogadores fundamentais para esse montinho aí contra o técnico, que querendo ou não, colocou o São Paulo na Libertadores, tem sim o seu valor. Não acho que deveria ser demitido faltando 5 rodadas, né? Ainda mais agora que eles vão apostar num técnico que vem da base. E treinar a base é diferente que treinar o time oficial, isso a gente viu com o Loss. E eu acho que o Diego e o Neném tem muita parcela aí dessa coisa do Aguirre, desse mal-estar. Tem gente que aprova o Aguirre ter saído agora, faltando 5 rodadas, já tá classificado mesmo, já vai pra Libertadores, e o novo técnico vem, assume já pra sentir a adrenalina e começar a temporada já mais ambientado. Não sei, eu acho que foi uma falta de respeito, mas... diretoria e técnico entraram em comum acordo, um com a bunda e um com o pé, e assim aconteceu. Vamos lá, vamos por partes, senhoras e senhores, vamos lá, São Paulo e Corinthians, Corinthians e São Paulo na arena. Primeiro, né, no papel o São Paulo é muito mais time que o Corinthians. Sim. Né, no papel e na individualidade o São Paulo é muito mais time que o Corinthians. Tem mais jogadores que decidem, né? Entrou em campo acuado o São Paulo, né? E precisava do resultado para garantir definitivamente sua ida para a Libertadores, a fase de grupos. Isso não aconteceu. O Corinthians entrou com faca nos dentes, o fator torcida e campo foi predominante, fez um bom primeiro tempo, o Danilo fez o gol, a bola entrou 1 metro, os árbitros ficaram pedindo desculpa para os jogadores do Corinthians o segundo tempo todo, e isso não foi nenhum, nem dois, nem três jogadores, foram Vários jogadores do Corinthians que falaram isso. O Cássio afirmou em entrevista pós-jogo também. É uma coisa que tem que tomar cuidado em afirmar. E ele afirmou que ficaram pedindo desculpa. Exatamente. O próprio técnico Jair Ventura também falou que os árbitros pediram desculpa para o time do Corinthians. Segunda coisa, a bola cruzada que o Romero caiu. Pênalti. Pênalti. Aquela bola numa intermediária, se acontece uma bola daquela intermediária, o juiz tem que dar falta. Então, toda falta que é na grande área, que é dada fora da área, é pênalti. E não tem conversa. Aí, nesse jogo todo, o São Paulo não atacou o Corinthians no primeiro tempo. Foi muito apático. O Corinthians foi senhor do jogo no primeiro tempo. No segundo tempo, o São Paulo voltou mais fechadinho, mais encaixadinho. O Everton caído lá pelo lado esquerdo. Deu um pouco mais de trabalho para o Corinthians. O Corinthians fez uma mudança porque perdeu numa expulsão infantil do Arauz. No último lance do primeiro tempo, né? Não precisava ter feito, ter balançado o braço daquela forma contra o Reinaldo. E foi expulso, né? Aquela confusão toda. No segundo tempo, o Corinthians ainda teve um pouquinho mais de volúpia, de vontade a mais do que o São Paulo. Teve o gol do Ralf. E aí, o São Paulo teve alguns lances agudos. Que por exemplo, aquele gol do São Paulo. É que se você vê o jogo, aquele gol nasce de um erro de última bola do Corinthians, que estava atacando, perdeu a bola na intermediária e teve a progressão. E aí teve o gol do time do São Paulo. E o Neném ajeitou aquele meio de campo que não estava ajeitado no primeiro tempo. Enfim, parte 2 que eu vou comentar. Arbitragem muito fraca. Esse árbitro, ele já vem errando em alguns outros jogos, não só no jogo do Corinthians. Ele errou no jogo da Chapecoense, ele errou no jogo, se não falha a minha memória, no jogo do Flamengo. Então, assim, o árbitro, ele já não tá bem. E um árbitro que não tá bem no campeonato, ele não pode apitar um jogo desse tamanho no Campeonato Brasileiro. Não pode apitar, né? São Paulo. O São Paulo vem com problemas de elenco desde o Dorival Júnior. São Paulo vem com problema de elenco desde lá de trás, entendeu? O problema não é de agora. E aí tem os presidentes, né? Tem os diretores, jogadores, diretores da panela, que se não tá com os caras... É o Raí, né? Vamos falar nomes? Raí, não é o Raí. Que é o cara lá que tava dentro do que sabia, que né, veio pra saber como que é o vestiário, como que sabe lidar, porque já foi jogador e tal. E pá, e pá, não é o Raí. Eu falo, por exemplo, o Diego Souza, o Everton, o próprio Reinaldo, quem mais? A rapaziada mais velha do time, cara. O Aguirre fez algumas mudanças que eles não aceitaram, e aí eles começam a minar o técnico. O Neném foi um desse, porque quando o Neném teve passagens por outros times, onde ele foi banco, ele também começou a fazer graça, começou a fazer birra. Então, o que acontece? A gente teve um problema. O Raí, no domingo, disse que eles estavam negociando a renovação de contrato e planejamento. Ia ter uma reunião de planejamento de 2019. Foi quando a reunião teve o Raí, o Ricardo Rocha, e informaram para o Diego Aguirre que ele não teria o contrato renovado para 2019. Diego Aguirre falou, então, se eu não vou ter o contrato renovado para 2019, eu saio hoje, eu não quero mais ficar. Porque se já todo mundo já sabe que eu não vou ficar em 2019, eu vou perder o respeito que eu já não tenho no vestiário. Aí ele foi e saiu. Por isso que eu falo que era clima de vestiário. Exatamente. Aí o Jardine, que é o técnico do Sub-23, que foi quase campeão lá da Copa São Paulo, é o técnico do São Paulo nas últimas 5 partidas. Agora é ver o que vai acontecer com esse São Paulo, se vai ficar estacionado, se vai fazer 3 pontos. Eu acho que os caras vão jogar a vida contra o Grêmio agora no meio da semana. Enfim, são coisas. Vamos lá, tem na tela, põe aí. O Luizinho do Cat Dog. O Aguirre teve uma semana para treinar o time para o Clássico. Aí arma o time com 3 zagueiros e 3 volantes. Merecia ter perdido. Boa, Luizinho. Boa, garoto. Qual que você estava rindo? Põe aí, pô. Diz aí, será que o Jardine é um nome forte para 2019? Não acho. Não, Leonardo. Ele vai... É o famoso bombeirão. Leonardo, eu creio que é o Osmar Loz do Corinthians. Gente, porque assim... É o bombeirão. Vai apagar fogo só. Treinar base... É uma coisa. É uma coisa do que treinar profissional. É como se faz. Jogador de base para subir para profissional, gente, a gente sabe que no Brasil é um ou outro. Isso. Entendeu? Ah, mas aconteceu com o Carille, que veio da mesma... Carille era da comissão técnica do Tite, não treinava a base. O Osmar Loz aconteceu isso. Treinava a base, treinava os meninos que jogavam a Copa São Paulo e foi para o Corinthians. Isso. Não deu certo. É, e ele voltou para a base agora. Aí algumas pessoas já estão falando, ah, o Rogério Ceni, campeão. Eu acho muito difícil o Rogério Ceni voltar agora para São Paulo e acho que nem deve voltar. Também acho. E alguns nomes estão aí sendo cogitados, o Abel e tudo mais. Como tem parte de dirigentes do São Paulo afirmando e metendo a mão no martelo, falando que é melhor deixar o Jardine para ter aquela teoria de, né, começou pela base, ter um time profissional, mas eu acho que não vai ser tão fácil. O São Paulo não é muito de colocar treinador de vamos dar uma chance, não. O único que deram chance foi pro Ceni. E outra coisa, o ano que vem, o ano do São Paulo é muito pesado. Também acho. Paulista, Copa do Brasil, Libertadores, que é a grande menina dos olhos do São Paulo. Vamos ver. Aí, é um técnico para Libertadores? Não. Essa é a pergunta. Próximo, Paulinho, vai. Deixa eu ver aqui, o Alex. O São Paulo é mais time que o Timão, mas eles estavam cansados porque eles filaram no Fashion Week. Pode ser, a passarela machuca o salto, né? Machuca o salto. Não, então. Boa, Alex. Bom, enfim, vamos lá. O presidente do Corinthians, o André Sanchez, também não deu certeza nenhuma que o Jair é o técnico de 2019. Amém. Ele vai ser avaliado até o final da temporada. André Sanchez vai anunciar se o Jair fica ou não na última rodada do campeonato. Nem sim, nem não. Então, assim, e o Jair falou isso, e o Jair falou na coletiva que o nosso contrato é até 31 de dezembro de 2018. Ponto. Pra mim não, porque ele cai logo na terceira derrota seguida do Paulista, o Jair já cai. Então é mais fácil contratar o que quer contratar. Boa. Quem que quer contratar? Tem nome? Então, segundo o São Paulo, Raí e Ricardo Rocha, esquece Luxemburgo, gente. O Luxemburgo não vai treinar o São Paulo, esquece. Mas pode treinar o Corinthians. Abel Braga pode ser. A gente pode ter alguns nomes... Aí que pode. O Cuca, que pode não treinar o Santos, por incrível que pareça. Sério? Eu acho que sim. O Cuca tem muitos problemas dentro da Vila Belmiro. Primeiro grande problema do Cuca, o presidente, que não gostou do que foi falado, que o Cuca falou na sua segunda ou terceira coletiva, quando eles perderam um jogo lá. E ele falou que o problema do Santos é administrativo, não é na bola. E aí isso causou um furor lá entre os diretores e conselheiros do Santos. Então o Cuca corre muito risco de não ser treinador do Santos em 2019. E o Cuca pode ser sim treinador do São Paulo em 2019, não se assuste. O Abel Braga está sem time e gosta de pegar time do começo. Ele está estudando, né? E se ele pegar o São Paulo, o Abel Braga, o São Paulo é um dos times muito fortes, competitivos para título pro ano que vem. E quem pegaria o Corinthians numa suposta saída do Jair? Os mesmos nomes que eu tô falando aqui. O Lucha pegaria o Corinthians dessa vez? Então André Sanchez, né? André Sanchez eu não duvido de nada. Mas eu não acho que hoje o Vanderlei Luxemburgo tenha o perfil para treinar o Corinthians, apesar de ter sido vitorioso do Corinthians numa outra geração, numa outra década. Muito, anos 90, né? Mas eu não... Há quanto tempo que o Luxemburgo não trabalha? E o último trabalho dele foi no Sport Recife, e praticamente afundou o Sport para a segunda divisão. Então, assim, a gente precisa analisar que é um grande treinador, é um cara que sempre falou que está à frente dos outros, mas não tem feito bons trabalhos, né? Ronda-se no nome do Mano Menezes, mas tem que se ver que o Mano Menezes fez uma campanha incrível em 2018 no Cruzeiro. Acho muito difícil ele sair nesse momento do Cruzeiro para treinar o Corinthians, começar do zero de novo. Tá estável, né? Tem uma estabilidade no Cruzeiro que são três temporadas treinando o time da Raposa. Eu acho muito difícil o Mano Menezes voltar pro Corinthians. E pelo que ele fez esse ano. Não, nem deve. Eu acho que só se for questão salarial, mas o André Sanchez já mesmo falou que não vai vir nem jogadores caros e nem técnicos caríssimos. Exatamente. E o teto do Corinthians financeiro hoje, R$400 mil. Então, assim, quer jogar no Corinthians, quer treinar o Corinthians, R$400. Mas e não passa disso. Mas tem notícias rondando aí de que o André Sanchez vai trazer um camisa 9 com os teto salarial, porém de nome. É. Ninguém se sabe quem que é esse camisa 9, esse cara que vai ser o matador. Será que Jô volta para o Corinthians? Meu Deus! Será meu que... Deus! Mas tem um nome cogitado pra zaga. Jeová. Gil. Meu Deus do céu. Será? Gil de muleta, volta. Vamos ver o que resta... será do Corinthians. Já pensando em 2019, né? O que resta é torcer pra Chape não cair e torcer pro São Paulo ficar no G4. Não, vamos torcer pra Chape cair sim. Meu Deus, é horrível esse time. Vamos lá, Botafogo... Gente, já chega de sentimentalidade com chega, Chape, já né? Passou, já. Já passou. Botafogo 2, Flamengo 1. Põe. Botafogo 2, dois jogos sem perder. Vamos falar mais uma vez um triste episódio envolvendo a torcida do Flamengo. É, teve uma briga lá na Avenida Brasil, né? Um torcedor foi assassinado. Gente, isso... A 18 quilômetros do estádio. Acredite. Entendeu? Absurdo. Assim, mas Flamengo horrível, ganhou do Botafogo, perdeu do Botafogo. Horrível. Mas, assim, é muito triste a gente ter que falar de futebol e falar de assassinato. Pô, porque, assim, toda vez... Acho que há 3 semanas estão acontecendo episódios... de violência com a torcida do Flamengo. Então, assim, é uma coisa assim, é uma coisa tenebrosa. Bom, o Flamengo, eu acho que abotoou o paletó do defunto. E vai só para Libertadores. E vai só para Libertadores. O Botafogo, com essa vitória, na quinta-feira, deixa eu ver, na quinta ou na quarta? Deixa eu ver, na quarta-feira, cadê o Bota? Na quinta-feira, joga com a Chapecoense em Chapecó. Se o Botafogo fazer 3 pontos, continua na Série A e afunda mais ainda a Chapecoense. Então, assim, é uma semana decisiva, tanto para Botafogo quanto para Chapecoense, que joga hoje com o Santos. E o Botafogo pode garantir a sua estada em 2019 no Campeonato Brasileiro, se vencer, fizer 3 pontos contra a Chapecoense. O que 3 jogos, que 2 vitórias seguidas não faz com o time, né? Que coisa, né? São essas 2 vitórias seguidas que o Corinthians está precisando. Tem gente falando aí no nosso canal de interatividade, facebook.com.br. Hoje tá bom, né? Hoje tá bombando. A galera falou que roubaram o Corinthians, vem todo mundo. Né? Vem todos os antes, São Paulino, Palmeirense, Santista, tem até torcida da Portuguesa, se duvidar. Exatamente. É nóis, vai Palmeiras, a Ana Clécia. Aê, Ana Clécia, feliz com o seu time que deve levar. Sinceramente, eu queria ver um dia o Renato Gaúcho treinando o Corinthians. Boa, Alex. Mas eu acho que primeiro vem o Flamengo, Alex. Eu acho que a paixão dele é o Flamengo, né? Acho, não sei. Não sei se tem perfil. Estão falando em Lucas Barrios, também eu ouvi uma história aí de Lucas Barrios no Corinthians. Não sei. Tem gente metendo hashtag volta Jô. O Marcelo Tenório, São Paulo empata com um time que não paga nem marmita e vai ganhar de quem? Verdade, Marcelo. Mas já pagou. Mas já pagou a marmita. Já pagou. Já pago, já. O Lennon, hashtag volta Jô. Boa. Lennon, volta Jô. Mas tem que ter um camisa 10 pra dar bola pro Jô. Exatamente. O Jadson que tá aí é muito ruim. Diego, entreguem a taça. Palmeirense boa, roxo. Boa, Diego. Tem mais, deixa eu ver. Tem joinha, tem... Vai lá e fala aí, Paulinho. Traz mais pra cá pra eu ver, filho. Aí, boa. Quem mais? Deixa eu ver. Entreguem a taça, volta Jô. Qual que é? Sinceramente. É nós, vai... Ana Clécio, Leonardo... entreguem a taça. O Everton colocou o porquinho, né? O Riga é palmeirense, tá sempre assistindo os jogos do Palmeiras, ele que mora lá em São Paulo. E aí, palmeirense chato. Boa. Ontem a gente teve o Bavi 2x2, um jogo sem violência, jogo movimentadíssimo. Ontem o Ceará, tem gol do Ceará aí, né? O Ceará empatou em 1x1 com o Inter quase jogando a toalha, o Damião fez esse gol aí, de rebote, né? O Damião é goleador, né? É aquele cara que tem presença de área, né? E esse gol? Como que o Inter, que tá lutando pra ser campeão, toma esse gol? Volta lá, Paulinho. Como que toma esse gol, gente? Alguém me explica. Como é que o Inter toma esse gol? Não pode tomar gol desse jeito, né, Brasil? E aí pode, fica né, 5, continua 5 pontos, boa, né? De diferença do Palmeiras. Vai ser difícil. Eu acho que é só um desastre, sei lá, futebolístico. Só uma hecatombe, um terremoto, tira o título do Palmeiras, na minha opinião, tá? Será que vai ser brasileirinho? Então, o Fluminense empatou em 0x0 com o Sport num jogo horroroso ontem no finalzinho do dia. E a gente teve o Grêmio ganhando do Vasco 2x1. Tem gols aí, cara. Tem esse... Olha o... Já acabou? Já acabou, então, rapidão. Não falamos nada ainda. Não falamos nem do Boca ainda. Olha lá, 1x0. E aí teve a recuperação do time do Grêmio, E aí, cara, olha o peru do Martin Silva, mano. Pega! Ó! Já é do Natal, esse. Meu Deus, isso aí é... Nossa, esse é aquele peru de 7 quilos. É aquele que toma bomba, sabe aquele que toma as injeções, aquele peru... pesado, que você não aguenta. Você coloca no porta-malas do carro, afunda o porta-malas do carro. Vamos falar rapidinho de Boca e River, que foi um jogão... Jogaço. Valeu a pena a chuva não ter acontecido, valeu tudo, que ontem jogo filamoneira, que torcida maravilhosa, Boca. Jogaço. Só que River, o River mais organizado, taticamente, ao meu ver. Sim. E ó, esse Lucas Prato joga muito. Joga muito, e Benedetto também resolve e entra, faz o que faz acontecer. Olha, gente, daqui 2 semanas é a final, Dia 24, né? Dia 24 tem a segunda final, 2. Esse é o Benedetto, joga muita bola. Joga demais. Entrou, guardou. O apelido é de que você entrou, guardou. A Ábila que fez o primeiro gol. Enfim, Boca Juniors e River Plate proporcionaram pra mim um domingo maravilhoso de futebol. Também achei. Que jogo, uma aula, um tapa na cara do futebol brasileiro. Um tapa na cara. Um tapa na cara do futebol brasileiro. Eu acho que ainda mesmo assim dá Boca. Tchau. Até quinta. É nóis. Não, quinta não tem, é feriado. Ah, é feriado. Tchau. Até segunda. Tchau.